cadeia. Seu delegado fica logo tardio. Chama até de cabeludo com uma cara muito feia. Você que é um sujeito viciado, que só vive drogado, mexendo nas coisas alheias. Mas e agora vai ficar aqui na cadeia, vendo o sol nascer quadrado aqui na cela da cadeia. Você ainda vai fumar maconha quando alguém te ligar. Se tu não criar vergonha, se tu for fumar maconha, tu vai é voltar pra cá. Ainda vai fumar maconha quando alguém te ligar. Se tu não criar vergonha, se tu for fumar maconha, tu vai é voltar pra cá. Ainda vai fumar maconha, quando alguém te liberar. Se tu não criar vergonha, se tu for fumar maconha, tu vai voltar pra cá. Ainda vai fumar maconha, quando alguém te liberar.